O Papa Francisco, em seu magistério social, estimula muito a participação do leigo e da leiga na Igreja. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil já conta com o Conselho Nacional dos Leigos. Em muitos regionais espalhados pelo Brasil e também em várias dioceses, já se conta com a presença dos conselhos dos leigos. O leigo na Igreja significa um leigo identificado com o Evangelho em primeiro lugar, com o magistério social cristão em segundo lugar, e é um leigo comprometido com a transformação da sociedade. E a organização dos conselhos de leigos nas dioceses proporciona um contato direto com a sociedade, acompanha a administração da sociedade. Leigos estes que podem também acompanhar as licitações, por exemplo, dos investimentos públicos, as decisões tomadas em nossas câmaras de vereadores. O leigo e a leiga na Igreja é uma bênção. Quanto bem! Quanta evangelização acontece graças à generosidade e gratuidade dos leigos. Eu senti pelos testemunhos em Brasília como a nossa Igreja brasileira temos leigos e leigas comprometidos, pessoas de Igreja, pessoas de fé e pessoas comprometidas com a transformação da sociedade. Deus abençoe esta grande massa de operários presentes em todas as nossas igrejas e comunidades de base.